A violência está no ADN humano desde Caim, tentando resolver as coisas pela força e pela violência. Parece que funciona. Graças aos meios de comunicação social, vemos violência à nossa volta em todo o lado e todos os dias. No entanto, há mais beleza e amor no mundo do que aquilo que se encontra visível aos olhos. É bom que as pessoas, como comunidade humana, possam unir-se contra a violência. De qualquer forma, a primeira violência não acontece no campo de batalha ou durante um ataque terrorista, acontece no coração humano. Rezemos pela paz no mundo, mas especialmente pela paz nos nossos corações.